subir no pódio mais uma vez no Mundial. O grande objetivo era conquistar a medalha de ouro. Já que não deu certo, busquei o bronze e conquistei. Estou super feliz e a gente aprende com a derrota também, né? Competir na semifinal tem grande aprendizado. É continuar nesse foco, nesse treinamento. Obrigada por todos que torceram por mim. E vamos continuar nesse caminho que está dando certo. Beijo.